elas são teridófitas. As solanáceas são as batatinhas. E as cucurbitáceas não são só um monte de abobrinhas. Ameixas e maçãs se são rosáceas. Ameixas e maçãs são saborosas. E as gramíneas, além de trimeras, são a essência do maracanã. Meristema primário, seiva bruta, subseiva elaborada. Cannabis, papoula, papaia, clorofila, bromélia. São epífitas e não são parasitas. A ciência está para a arte, assim como está para o amor. A flor, parte dela é cenário, parte dela é corola, parte dela é o amor. Meristema primário, seiva bruta, subseiva elaborada. Cannabis, papoula, papaia, clorofila, bromélia. São epífitas e não são parasitas. A ciência está para arte, assim como está para o amor. A flor, parte dela é cenário, parte dela é corola, parte dela é o amor.